Eucaristia, fazendo as memórias de Jesus, me encontrei com o sustento para seguir no caminho do serviço em minhas provações da vida. Milagre supremo de amor, Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a ti toda glória e eterna. Nós voltamos para a glória. Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus,
Senhor Deus, companheiro de Deus, filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tem de pegar-me de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estás à direita do Pai, tem de pegar de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Ó Pai, que recebistes pela lei do amor a Deus e ao próximo, fazei que, observando o vosso mandamento, consigamos chegar um dia, vida eterna, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O socorro de Jesus, Cristo de Deus, garante-nos a palavra da vida. Aprendamos delas que as tendências egoístas são causa de desordem e obras más. E atendemos ao seu convite a acolher Cristo, o pobre e o pequeno. Ouçamos com atenção as leituras. Leitura do livro da sabedoria. Os ímpios dizem: abrem-se lágrimas ao justo, porque sua presença nos incomoda. Eles se opõem ao nosso modo de agir, repreendem em nós as transgressões da lei e nos reprovam as faltas contra nós. Por tua palavra sempre está.
cumpram segundo São Marcos. Glória a Deus, Senhor. Naquele tempo, Jesus e seus discípulos atravessavam a Galileia. Ele não queria que ninguém soubesse disso, pois estavam ensinando a seus discípulos. E dizia: o filho do homem vai ser entregue nas mãos dos homens e eles o matarão. Mas 3 dias após sua morte ele ressuscitará. Os discípulos, porém, não compreendiam essas palavras e tinham medo de perguntar. Eles chegaram a Cafarnaum. Estando em casa, Jesus perguntou-lhes: por que discutias pelo caminho? Eles, porém, ficaram calados, pois pelo caminho tinham discutido quem era o maior. Jesus sentou-se, chamou os 12 e lhes disse: se alguém quiser ser o primeiro, seja o último de todos e aquele que serve a todos. Em seguida, pegou uma criança, colocou-a no meio deles e, abraçando-a, disse: quem acolheu em meu nome uma dessas crianças é aquele que está acolhendo. E quem me acolheu está acolhendo não a mim, mas aquele que me enviou. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. É o Senhor quem sustenta a vida. O salmista dizia, Salmo 53, entre parênteses 54, é o Senhor quem sustenta a minha vida. A vida dos justos, a presença de uma pessoa justa, a presença de uma pessoa que fala a verdade, a presença de uma pessoa que é honesta, sempre é um incômodo para aqueles que são desonestos, para aqueles que são mentirosos, para aqueles que são criminosos, para aqueles que são perversos e para todos aqueles que são corruptos. Porque o bem não convive com o mal, e o mal convive com o bem. A mentira não convive com a verdade. E por isso é que se costuma dizer que a verdade, a mentira, tem pernas curtas. Todas as pessoas que promovem o bem, todas as pessoas que promovem a paz, todas as pessoas que promovem a verdade, são sempre combatidas no meio dos injustos, nos meios dos corruptos, nos meios dos arrogantes, no meio daqueles que promovem a desordem. Mas é preciso que você, homem, você, mulher, permaneça sempre firme no Senhor, certo de que é o Senhor quem sustenta a sua vida. As pessoas que são desonestas, as pessoas que são invejosas, às vezes nos colocam à prova. Às vezes elas nos tentam, nos tiram do sério. E fazem isso exatamente para nos provocar, para nos tentar. Ouvimos na primeira leitura, no livro da Sabedoria, capítulo 2, versículos 12, o lado do versículo 17, até o versículo 20: havemos ciladas ao justo, porque sua presença nos incomoda. Ele se opõe ao nosso modo de agir, repreende em nós as transgressões da lei. Portanto, eles sabem que estavam transgredindo a lei. Quando Deus diz, quando Jesus diz: amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei, eles começam a odiar. Quando diz: perdoai-vos uns aos outros, perdoai-vos mutuamente, não conseguem perdoar. Quando diz: não mintais uns aos outros, aquilo que vós quereis que os outros vos façam, fazei-o vós antes de tudo. E eles fazem exatamente o contrário. E quando se encontra com alguém que anda sempre direitinho, fala sempre a verdade, alguém que sempre reza, está sempre na igreja, dizem: papador ou papadora de hóstias, dizem: beata ou beato, dizem: pessoa atrasada ou atrasado, um homem atrasado ou atrasada. Dizem: olha lá o santinho, olha lá o santinho. E rotulam, atribuem vários adjetivos. Quando vem um jovem que lê, faz a leitura, lá está ele se exibindo. Pensam que ele é anjo, é santo. Afinal de contas, é pecador como a gente. Anunciadas. E o pior é que dizem: vamos ver, vamos tentar tirá-lo do céu para ver se ele não vai cair, para ver se ele não vai, da boca dele não vai sair um palavrão. E provocam-nos,
e persegue-nos. Mas é preciso que nós, olhe o que diz o livro, se de fato o justo é filho de Deus, Deus o defenderá e o livrará das nossas mãos. Eles sabem que Deus é o Deus dos corpos, que Deus liberta, Deus livra das mãos dos perseguidores aqueles que lhe são fiéis. Mas, mesmo assim, ainda é colocada a prova. Vamos condená-lo à morte, vergonhosa, porque de acordo com as suas palavras, virá alguém em seu socorro. E Paulo vai dizer: tudo posso naquele que me fortalece. Eu sei em quem eu depositei a minha confiança, porque é o Senhor que sustenta a minha vida. Mas isso não se faz sem humildade, sem simplicidade. Isso não se faz. Deus não virá ao nosso encontro se nós formos arrogantes, se nós formos prudentes, se nós não formos humildes, se nós nos colocarmos acima de tudo e de todos. É preciso que no reino dos céus, se você quiser ser o primeiro, seja o último de todos e aquele que serve a todos. Jesus, para falar um pouquinho mais claro de como nós devemos depender de Deus, chama uma criança e coloca no meio deles, no meio dos discípulos. Os discípulos estavam lutando. Enquanto Jesus estava falando da morte, do sofrimento, é preciso que o Filho do Homem vá ser, seja entregue nas mãos dos homens, que ele seja morto. Mas 3 dias depois haveria que ressuscitar. Afinal de contas, aquilo que o profeta, que o livro da sabedoria nos diz, se realizou na pessoa de Jesus. Mas Deus veio a seu encontro e o ressuscitou dos mortos e lhe colocou acima de todos os homens e todas as mulheres, dando-lhe o nome que está acima de todos os nomes. Mas primeiro tinha que padecer, tinha que sofrer. Os discípulos não estavam interessados em ver Jesus sofrendo. Os discípulos estavam vendo, estavam interessados em ver a glória. Quem vai sentar no reino dos céus? Queriam entrar no reino dos céus sem a cruz, sem o sofrimento, sem a humildade, sem a mansidão, sem a simplicidade. E Jesus disse para eles: se vocês quiserem entrar no reino dos céus, tem que trabalhar, tem que se humilhar, tem que viver numa total dependência a Deus. Então chama uma criança e coloca no meio deles. A criança, para vestir, é preciso que a mãe compre a roupa. Para a criança comer, é preciso que a mãe faça a comida. A criança precisa depender dos pais totalmente. Assim como ela, a criança, depende dos seus pais completamente, até para tomar banho, precisa que a mãe, numa primeira fase, ensine como a criança deve tomar banho e insista com ela. Assim nós, queridos irmãos e irmãs, devemos depender de Deus. Nós somos filhos de Deus, então devemos ser dóceis ao seu mando. Não podemos disputar o poder, as riquezas. Antes, pelo contrário, nós devemos colocar à disposição de Deus. Deus, melhor do que ninguém, sabe o que nós precisamos, porque Ele sustenta a nossa vida. Vamos então, meus irmãos e minhas irmãs, nos colocamos de pé e clamemos, pensamos que o Senhor sustente a nossa vida, nos dê a graça de superar os obstáculos, nos dê a graça de passar por cima e não nos valermos daquilo que, das paixões que estão como que na origem, na base de todas as rixas, de todos os problemas, cobiçais, invejais, intrigais, e fazeis, cometeis vários tipos de crimes, porque quereis depender só de vós e não de Deus. Vamos então agora renovar a nossa fé e dizer: creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, foi sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, no nome de Deus Pai dos mortos. Creio em Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na ressurreição dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Jesus, propõe-nos a experiência do humilde serviço e da acolhida. Atentos e confiantes em sua palavra, apresentemos ao Pai nossas preces, dizendo: Senhor,
pela Igreja, iluminai a Senhor, para que os que sempre nos servissem nessa comunidade, são motivo de glória, vos pedimos. Socorrendo-nos em nossas necessidades, Senhor. Pelos ministros ordenados eleitos, fortalecemos, Senhor, para que sejam exemplo de acolhida e doação em favor do Rei, vos pedimos. Socorrendo-nos em nossas necessidades, Senhor. Pelos religiosos consagrados seculares, dá-lhe, Senhor, coragem para serem sinais da Igreja em saída, junto às pessoas em situação de vulnerabilidade social, vos pedimos. Socorrendo-nos em nossas necessidades, Senhor. Pelos autoridades de nossa nação, ensinai-nos, Senhor, a guiar-se pelo Espírito de serviço e promover a justiça com os povos, vos pedimos. Socorrendo-nos em nossas necessidades, Senhor. Pelos que se empenham pela justiça e pela ética, protegei-nos, Senhor, contra as armadilhas dos perversos e contra a ilusão das falsas ideologias, vos pedimos. Socorrendo-nos em nossas necessidades, Senhor. Deus eterno e onipotente, acolhei as vossas preces e tornai-nos servidores do vosso reino, a exemplo de Jesus Cristo, vosso filho, que vive e reina para sempre. Amém. A Eucaristia, de que participamos, nos anuncia que a grandeza do Cristo se manifesta no serviço humilde a todos. O melhor modo de dar sentido à vida é dedicá-la ao bem e à felicidade. Canto do ofertório é o número 100. Um dia mais vida e esperança, aqui trazemos com toda confiança ao teu altar. Vossa Santa, o Deus do Universo, e
tudo criaste proclama o nosso louvor, e que Jesus Cristo, vosso Filho, será nosso, e pela força do Espírito Santo, santificaste todas as coisas, e não se saiba de mim o vosso povo, para que nos ofereça em toda parte onde será o vosso sol, o sacrifício da vida. Santificai a mim o vosso povo. Por isso, vamos santificar com o Espírito Santo as ofertas que nos apresentamos, para serem consagradas, a fim de que se tornem para nós, o corpo, e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho, Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda ao Senhor. Por onde que essa entrega se anda com seus apóstolos, Jesus, tendo tomado o pão, deu graças ao partido e deu a ser possível dizer: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, e será entregue por vós. E com a mão da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu a ser discípulo, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faze isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora a memória do vosso Filho, da sua paixão do sábado, da sua gloriosa ressurreição e sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vida, nós nos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com vontade a oferenda da nossa igreja. Reconciliai, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco. E concedei que a unidade dos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo, no seu corpo e no seu Espírito. Para ver em nós, no seu corpo e no seu Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para passarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nos suplicamos ao Pai neste sacrifício da nossa reconciliação, sendo a paz e a salvação do mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo vosso servo Papa Francisco, com os nossos bispos, os bispos do mundo inteiro. Dom João Francisco, que é o bispo da nossa diocese, o clero e todo o povo conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei as preces da vossa família, que está aqui reunida na vossa presença. Reuni a vós, Pai, misericórdia, a todos os vossos filhos e filhas, dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade o vosso reino dos nossos e vossos irmãos, e partindo desta vida, porque celebramos esta Eucaristia, e todos que morreram na vossa amizade, unidos a eles, escravos de nós, saciados eternamente a vossa glória, e por Cristo nosso Senhor. A todos saciai com a vossa glória. Por Ele, das ao mundo, todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo e de Cristo. A vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, dominado do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, dizemos: Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E durante todos os males, ó Pai, seja a vossa paz. Ajudados com a vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e da toda a perturbação, enquanto vindo a esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-nos a paz, dou-vos a minha paz, não lhes os nossos pecados, mas a fé que é na vossa Igreja. Dá-se a o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo, noivo meu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem de piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem de piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Senhor
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, que é aquele que tira o pecado do mundo. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. O canto final é...